perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deze mensen zijn heel erg warm. Je ziet het ook in hun ogen. Ze zijn lief. Ze geven heel veel liefde aan ons. E viva a Igreja Católica! Viva a Catholic Church! E viva a juventude! Yeah, thank you.